prevenir, apurar e combater a tortura de pessoas privadas de liberdade e populações em situação de vulnerabilidade no Estado. Esse é o objetivo do primeiro seminário de combate à tortura, realizado em Mato Grosso. O evento irá contar com a participação do sistema judiciário, segurança pública, direitos humanos e movimentos sociais. Para a gente saber mais sobre esse evento, eu converso agora ao vivo com o secretário adjunto de Direitos Humanos do governo de Mato Grosso, Valdemir Rodrigues Pascoal. Bom dia, obrigado pela presença com a gente. Nós ficamos satisfeitos e por esclarecimento para a população do estado de Mato Grosso. O primeiro esclarecimento, como que numa democracia em que a gente vive, podemos falar em tortura? Existe tortura em regime democrático? Existe tortura no regime, existe tortura todos os dias, existe a cada momento. Inclusive, neste momento, se a gente for avaliar, em algum lugar, em algum momento, está acontecendo. É porque as pessoas acham que a tortura é só o fato de você bater ou espancar, mas existem vários tipos de tortura, psicológica, né, repressiva e outras, e tem que ser combatida. A criação do Estatuto da Criança e Adolescente no Brasil e da Lei Maria da Penha são sintomas dessas torturas praticadas em regime democrático? Sim, praticamente, porque é o tempo inteiro, é aquilo que eu digo, não é o ato só de você pegar e dar uma pancada, mas é o ato do grito, do desespero, da forma de agir, porque você acha que está agindo, está coagindo alguém, então existe essa diversidade, então esse seminário vem para isso, juntar a sociedade civil, o governo, as entidades, o judiciário, e discutir junto uma forma de prevenção e punição para que isso aconteça de forma conjunta e extermine, acabe com isso de uma vez por todas. Qual que é o limite, falando em punição, vamos pegar agora no caso da criminalidade, qual que é o limite para um agente de segurança agir, por exemplo, prender um ladrão, prender um assassino, prender até, vamos dizer assim, um corrupto, mas ao mesmo tempo ele não ir além do dever dele de agente de segurança e partir por um ato de tortura? Qual que é o limite disso aí? Qual que é o linear disso aí? Pois é, uma pergunta importante, porque geralmente a própria sociedade, nós cobramos que seja mais enérgica em alguns casos. Mas nós mesmos que cobramos isso, depois nós dissemos, olha, nós estamos cometendo um ato de tortura. Então o agente, ele é preparado, nós vemos assim, treinando esse trabalho, hoje já existe o trabalho conjunto da comunidade com agentes de segurança que não existia antes. O trabalho conjunto, então as palestras, as aulas, as participações conjuntas para que ele entenda que ele é um mesmo. E aí o seu limite é até onde vai do outro. Você não precisa, além de parar, você conter com mais energização. Só se houver uma questão de necessidade. Até porque vai ter um processo legal e aquela pessoa vai ser punida na justiça. Com certeza. A partir do momento que você já parou e que começou esse ato, ela já começa a ser punida, né? Porque você já tirou ela deste ato momentâneo e ela já começa a pagar a partir daquele momento. Agora, quando a gente fala de tortura também, a gente fica muito assim, às vezes, com os agentes do poder público, o Estado, mas nós tivemos um caso recente no Rio de Janeiro, que um menor de 18 anos foi pego roubando, se não me engano, um celular, foi amarrado num poste, espancado, filmado, o vídeo foi colocado na internet, deu uma repercussão nacional. Isso também é tortura? Quando há um linchamento por parte de populares, isso também é tortura? Olha, isso, além de ser tortura, é uma tortura bárbara, né? Porque, assim, você não sai por aí fazendo justiça com suas próprias mãos, não é assim que funciona. Se for dessa forma, nós estamos nos sujeitando também a com que as outras pessoas façam isso, porque nós também nós cometemos erros, nós também cometemos alguns atos em alguns momentos que você se reporta e se diz, não, desculpa, porque para ser bem transparente é isso. Então não se pode ter essa prática, esse tipo de ação, não se deve ser dessa forma. Agora, comumente, popularmente, a gente ouve o seguinte, acontece um crime, vamos dizer, até os crimes contra a vida. Os direitos humanos ficam sempre preservando a integridade física, moral do criminoso e não dão a mínima para os familiares da vítima ou para a vítima quando ela sobrevive. É isso que acontece? Por que isso acontece? Eu gosto dessa pergunta sempre, eu acho que é uma das que eu mais gosto, porque assim, uma coisa é quando você dá ou não suporte, sendo bem claro e transparente, eu peço sempre para a população e para as pessoas que nos procure, porque assim, quando acontece algo de vítima, as pessoas procuram o conselho, a ouvidoria da polícia, procura as entidades,
Mas a vítima, às vezes, que está em casa, por falta até de informação, não nos procura. Não precisa ser só nesse caso da vítima que ceifou. Qualquer outro caso, se sentiu discriminado, se sentiu de qualquer forma, procura os direitos humanos do Estado de Mato Grosso, ou procura até mesmo o Conselho de Ouvidoria, porque nós trabalhamos em todos os casos, não é só para este caso. É porque quem já está lá, o sistema já tem a defensoria, já tem um trabalho para isso, mas o contrário não. Trabalhamos com todos e respeitamos todos. Além de tudo isso que nós estamos conversando aqui na entrevista, quais outros temas vocês vão com certeza estar debatendo na quinta e na sexta-feira aqui em Cuiabá durante esse primeiro seminário sobre tortura? Então, esse seminário nós queremos focar nesse foco mesmo. Não vamos abordar muita mais coisa, nós vamos trabalhar a prevenção e a questão de como é que a gente coíbe e para de uma vez por toda com essa questão de tortura e junto, melhor, com a sociedade, com os entes, com o Ministério Público, Defensoria, Promotoria, Juizado, todos envolvidos em uma causa só, e o Governo do Estado. Então, nós vamos agora dar um passo para além, inclusive o Estado de Mato Grosso vai ficar entre os primeiros no país a dar uma resposta concreta e clara para a sociedade. Consequências desse seminário de 15 de sexta-feira, o que pode acontecer? Políticas públicas, leis, mudanças mesmo no dia a dia da ação policial, da ação do Poder Judiciário em Mato Grosso? Na verdade, nós vamos trabalhar os três, a prevenção e trabalhar com a sociedade, a forma de como é que o judiciário e nós vamos trabalhar junto para que chegamos no consenso e também como é que a gente faz para poder cuidar da vida e estimar e acabar de uma vez por toda com essa questão da tortura, que é a pior coisa que existe. Como que as pessoas participam? Teve um processo de inscrição? Podem participar? Onde vai acontecer o evento? Vai ser no Ministério Público mesmo, e já há um bom tempo nós já vemos publicizando sobre o seminário, e quem quiser participar pode procurar, porque é através do senhor Teobaldo, que é o presidente do Conselho da Pessoa Humana, e todo o conselho, a Maica, da Superintendência dos Conselhos, que está nessa organização. Então, pode procurar tanto os conselhos quanto a nossa superintendência para poder participar do evento. Muito obrigado aí pela presença ao vivo. Boa semana aí. Nós ficamos agradecidos sempre, com transparência, com esclarecimento para a população e para vocês também. Muito obrigado.